Stefano e Leonora, ma il certificato di Gizomba Italia e diplomati Ignazio Garelli, che titolari di questa scuola che festeggia quest'anno 25 anni di attività. Questa sera presenteranno uno spettacolo da parte dei ragazzi corsisti, principianti e intermedi del corso di Gizomba, con improvvisazione finale da parte dei maestri stessi. Siete pronti, ragazzi? Via con la base! Eu quero o teu corpo e não o teu coração. Ela comigo é tão doce. Ela comigo é assanhada, você fica suando. Mas comigo é tão doce. Fica tipo tem feitiço, ela é toda suada. Essa amiga é tão doce. E ela vem, me pega, sem maneiras nenhuma. Tão doce.
mas ela pede mais. Essa mulher tem fogo, só eu sei o que me faz. Tem um ar rebelde, me faz do seu capataz. Ela tá cheia de dreno, amassa usar todo o gás. Quando ela toca no meu corpo, é magia. E eu, quando me toco, delira. E ela, de mim, ninguém vai me tirar. Porque eu sou o Will. Diz que não dá banca, me deixaram baza. Quem me dá te arranjo, vamos só lá em casa. Essa malandrinha, com cara de santa. Dança ventoinha, uma mulher vanda. Mete então vestido, vamos brilhar. Batom na tua boca, vamos quiçar. Mistura a bebida, vamos sentar. Beach bailandim, mamo tá nos cunha. Ela comigo é tão doce. Ela comigo é sonhada, gosta de ficar suando. Mas comigo é tão doce. Fica tipo tem feitiço, ela é toda suada. Essa mina é tão doce. E ela vem, me pega, sem maneiras nenhuma. Grazie anche agli allievi, sono stati bravi maestri.